pessoal aí da Rede Top, esse carro esteve aí na manutenção ano passado fazendo troca de óleo e foi necessário, foi pedido para que fizesse uma verificação na suspensão para ver um rangido de um barulho que estava na suspensão. Isso aqui me parece que tem alguma folga, não tenho certeza. E também aqui a mola parece que tem alguma situação aqui que está causando um rangido. Ou é mola, ou deve ser alguma coisa com as buchas. Vou estar marcando a agenda.